Ótimo. Aí, vamos! Vamos, gente! Aí. Valeu. Ótimo. Headshot. Valeu. Ok. Conseguimos! Headshot. Perfeito! Headshot! Vem cá. Vamos logo. Tchau comigo. Boa! Headshot. Próxima! Bora alternar. Certo! Ainda tô aqui, papai. Calma. Quase lá. Headshot. Chama! Oxi. Não desiste. Porra.
Valeu. Vamos! Headshot! Liga essa área. Certo! Ótimo! Ótimo. Ufa! Ótimo.
Valeu. Ok. Ótimo. Continua assim. Bora alternar. Ok. Shut up!
Ok. Fogem! Certo! Sim.
Headshot. Ó, gente. Certo. Sem ninguém suspeito, viu? Ó, gente. Certo. Valeu. Ufa. Valeu. Sem zero. Headshot. Ótimo. Lá vai cá. Valeu. Ok. Oh, minha linda.
deixa com essa baiana! Não deixa com essa baiana! Chama! Chama! Ufa! Valeu.
Certo! Lá vai cá. Ufa! Headshot! Chama! Tchau comigo. Se acalma. Quando eu mandar. Ok. Certo! Não desiste! Acabaram as partes. Sim! Bom, gente! Certo! Valeu. Valeu. Vamos! Pode deixar. Ufa! Lá vai cá. Ótimo. Valeu. Valeu.
Perfeito! Tô indo. Ok. Chama! Headshot. Boa! Pra trás! Bora lá! Valeu. Perfeito! Chris! Chris! Ok. Headshot. Valeu. Bom, gente! Certo! Valeu. Aí. Já comigo. Chama! Thank you.
Não sei se vou aguentar. Legal. Valeu. Oh, Kirk.
desiste! Quase lá! Se liga na beira! Vamos! Tchau comigo! Quase lá! Quase lá! Não desiste! Como você vai pra passar? Vamos! Onde? Onde? Man, am I glad to see you guys. Delta Team Captain Stone. Chris Redfield. Shiva? Thanks, Josh. I owe you one. You guys know each other. I trained under Josh. He taught me everything I know. Shiva became little sister of the team. Now, Shiva, you must continue your search for Irvin. According to the data we retrieved from the hard drive, we believe he has moved on to the mining area. There's more info inside it. We'll follow after taking care of business here. And keep your radio handy just in case. Thanks, Josh. Jill. Chris, are you all right? This picture, it's... Forget it. It's nothing. Let's move out.